E aí galera, tudo sabe com vocês? Aqui é o Detonimo, como que vocês estão? Estamos aqui na nossa série de Sleeping Dogs. O Eixen tá no estilo aqui, ó. Já coloquei um traje que vai aumentar em 15% a experiência da Tríade, porque tá faltando só essa experiência pra gente upar o restante. E olha aqui, ó, abri um mapa pra vocês. Olha esse dinheirinho aqui, ó, que a gente farmou. Só vendendo veículo, só fazendo as missões secundárias, a gente tá com 4.681.000 Hong Kong Money. Né? Alguma coisa assim, eu não sei como que chama a moeda deles lá. E tava dando uma olhada pela internet, e essas missões aqui, ó, clássico Aberdeen, aquelas missões meio chatas que tem que vencer o tempo pra matar a galera, pelo jeito não precisa dessas missões pra completar o 100%, porque elas são muito chatas. São muito chatas mesmo. Ficou faltando aqui a morte por 1000 cortes, que eu vou fazer depois dessa missão principal. E a gente limpou o mapa inteiro, gente. A gente já hackeou todas as câmeras, pegamos todos os templos aí, pegamos todas as caixas blindadas. E eu tava dando uma olhada também que não era necessário aquelas caixas, esses coletáveis, pro 100% do jogo. Mas a gente pega mesmo assim, né? É uma experiência única, né? Pelo menos pra mim, que nunca zerou um jogo 100%. Então vamos começar uma missão da história e depois aquela secundária lá. You got a lot of nerve after that shit Pedro pulled at the funeral. What? He sends you to finish the job? Pedro doesn't know I'm here, all right? I'm completely violating protocol. Look, I never wanted you for this job because of what Dog Eyes did to your sister and how you handle things in San Francisco. But you've done better than anyone could have expected. I can only imagine the pressure you must have been under. Don't get sappy on me now, Raymond. Wait, you crossed Pedro, right? He's cut you off, and this is your last chance to come in clean. What? But what's he gonna do? Arrest me? Call me a rogue cop? Look, I need you to be straight with me. Is he gonna blow my cover? Look, I don't know what he'll do. Not anymore. Wait, just come back with me now. You're a good man. We can fix this. Smooth it over with Pendry. Jackie, not now. I'm busy. Look, it's Jackie. I need to go. Wait. Wait. O Eixen tá muito envolvido, cara, com a Tríade. Essa é a verdade. Ó, sem nome, né? Desconhecido. Volte para as docas de Aberdeen. Venha sozinho e desarmado. Vá até o local do encontro. Cara, alguém pegou o Jack. Eu não sei se é o Sorrisão Lee lá que pegou, ou se é o próprio Pendro. Pendro, né, uma coisa assim. Eu vou comer um bagulhinho aqui. Deixa eu ver aqui. Lula picante. Vou dar uma regenerada aqui na vida. Muito obrigado. E você, moço, o que que tem pra comer aqui? Pera aí, deixa eu acabar de comer minha lula. Pássaro doméstico, ele não fala. E isso é um bônus? 3 mil? Caramba. Vou ver aqui. O que você tem que é um pouco diferente? Would you like a pet? My birds make the best companions. Vou fazer uma compra de um pássaro. Caramba, que da hora, cara. Okay. Thank you so much, sir. I'll deliver him before the end of the day. Beleza. Compramos aí um pássaro de estimação. Que bizarro, cara. Tem uma tendinha da hora aqui, cara. O que você tem pra vender? Curry de bolas de peixe. I'll take some. Thanks. Vou comer tudo aqui, ó. Excellent. You'll see these things work wonders. Oh, aí sim, meu querido. Valeu aí pela curry de peixe. É legal que tem toda uma animação dele comendo ainda, né? Só que ele joga o lixo pra fora. Eu vou pegar uma massagem aqui pra gente ter uns bônus da hora aí. Sei. Beleza. Vamos ver qual... Eu não lembro qual que é o bônus que a massagem dá pra gente. Tá relaxadão. Prestígio conquistado. Ah, mas a gente já tem prestígio, né? A gente gastou dinheiro à toa, então. Então, ok. Vamos subir aqui. E ir lá pro objetivo. Tentar salvar o Jack, né? Se é que ele tá sequestrado mesmo, né? Ou às vezes pode ser só balela. E, mano, vou pegar sua moto emprestada. Não, vou fazer o seguinte. Vou pegar aquele carro meu. Sem contatos. Ah, não consigo chamar meu carro. Que triste. Você vai ter que passar a moto pra mim, mano. Sinto muito. Faz tempo que a gente não dirige moto, né? Nesse jogo. Faz uns bons episódios que a gente não pegou moto até agora. Espero que não tenha perseguição, cara. Porque às
Se tiver perseguição com moto, vou ficar. Devendo aí. Porque eu sou bem ruim. Hold it right there. Put him down, Liu Zhu. Try anything and your friend dies. É o pessoal da. Da 21K lá. 18K, quer dizer. Oh, he's clean. Where's Jackie? Go ahead. The man is down there. Achei que ele tava ali dentro dessa porta ali. As motos dos caras, o grandão ali me olhando. Bom, vamos descer aqui com cautela, né, cara? Esse lugar aqui a gente já explorou algumas vezes. Tinha algumas câmeras pra cá. Se não me lembro, tinha algum. Aqui embaixo era o torneio de luta também, né? Beleza, mano. Cadê o Jack? Cadê o Jack? Ó, lá em cima. Where's Jackie? You're as dumb as you look. Ixi, os caras vão querer matar eu. E a gente cai ainda, né? Calma aí. Bom que a gente tá com multiplicador de bônus de tríade, cara. Eu espero conseguir upar pra gente pegar a última habilidade logo. Porque precisa do 100%. Ai. A gente tá muito forte, hein, cara. Ó. Até o gordão tá mais fraco agora. Calma, calma, calma. Já era. Caiu? Não, ainda falta um pouquinho ainda. Já era, agora. Nossa, bem no peito do cara, né? Vem, trouxa. Cara de cavalo. Nossa, um é cara de rato, outro é cara de cavalo. Toma. Toma aí, queridão. Já era. Fácil. Easy. Pega o cara de cavalo. O nome que os caras têm. Arraste o cara de cavalo para ser reto que o interrogue. Caramba. Stop. Stop. Where's Jack? I don't know. I don't know what they did with him. What do you mean you don't know? I was just supposed to kill you. I don't know anything about the other guy. Who does? D.Y. Agent K's head enforcer. How do I get to him? I don't know. I only talk to him by phone. You tell me, and I might let you live, you stupid fucker. I only talk to him on my phone. Here, take it. Nossa, achei que a gente ia matar ele, velho. Volte para a rua para conseguir um sinal melhor. A gente vai ter que passar por aquela galera ali em cima, né? A gente vai ter que lutar de novo, pelo jeito. Porque a gente tá com dano aumentado, porque eu tomei um refrigerantezinho. Cadê os caras? Eita, tem uma moto aqui, velho. Ah, eles colocaram fogo na minha moto. Vem, seus babaca. Vocês estão com medo? Toma. Seu otário. Tá, use a localização. Quer dizer, use o celular para rastrear a coleção de Ziwa. Ziwai. Só tem moto aqui, velho. Tá, tem que iniciar o rastreamento. Ah, tem que hackear ainda. Beleza, vamos fazer um hackeamentozinho aqui. Ó. This is New Shoes. I work for Horseface. I'm not talking to you. Put your boss on. He's dead. Shen killed him. What? Shen killed him. Plan didn't work. What? What plan? Who is this? I don't know anything about any plan. Horseface said if the job went bad, I should call you. Find out what to do with the body. Which body? I have a lot here for you, Mr. Wah, but I'm guessing you only care about one of them. So did you kill him or not? Quit wasting my time. We killed him. I hope you're not afraid of ghosts. Esses diálogos que ele fica fazendo, ele fica enrolando, né? Tipo, ele fica tentando enrolar o cara. Eu queria tentar ver até o final, mas provavelmente a missão ia falhar, porque uma hora ele ia descobrir que a gente é o Wei, né? E não um amigo dele. Então, de uma forma ou de outra, o diálogo sempre vai cortar, mano. Não tem como evitar. E, velho... Vixe, mano, tem perseguição. A gente vai com o carro bom, né? Caraca, que loading demorado. Espero que o jogo não trave. É, o jogo bugou. O jogo bugou. Tem que reiniciar do ponto de controle.
Agora foi. Agora apareceu o objetivo. Não deixe que Ziwa fuja. Beleza, né? Pena que eu tô desarmado. E a gente tá dando prioridade. Propriedade, quer dizer. Não prioridade. Prioridade é outra coisa, cara. Nada a ver. Derrubar esses caras da moto, eu ganho um bônus. Nossa. Veículo avariado. Bônus de tríade, né, ó. Caraca. Eu só não posso matar inocente, porque senão... não dá ruim. Agora que eu vi aquela van ali atrás, essas vans também não precisam do 100%, porque elas não têm limite. É uma forma de ganhar dinheiro infinita. Eu tava dando uma olhada na Winterwebs. Elas não são necessárias por 100%. Como a gente já tá rico, nem precisa, né, pegar tanta mais elas. Derrote. Caramba, mano. Coitado do maluco. Vem aqui, vem. Ah, você vai lutar, né? De faca ainda, vacilão. Ó. Toma aí. Toma uma bicuda. Ai, nossa, quase que eu tomei. Pega ele. Dá uma lição nele. Vai. Olha que o cara ali é muito ágil, velho. E a gente é mais ágil ainda. Toma uma bicuda. Boa. Áticos, nós o enterramos na Ilha Magazine. Ixi, velho. Ligue para o velho caranguejo salgado. Ah, o cara lá, né? Salty, this is Way. I need a boat and I need a gun. Can you meet me in Kennedy Town? And Salty, make it a big gun, okay? I don't want to fuck around. Enquanto o velho caranguejo... ah, tá, essa é a missão. Vou pegar o mesmo carro. A gente ir pra lá. Mano, o cara ali é resistente, hein? A gente lutou com ele. O cara não caía nem a pau. Vamos lá, mano. Tá frenético essa missão da história aqui. Tô curtindo, cara. E se vocês estiverem curtindo a série, gente, deixa o like. Vai ajudar bastante o canal. Pra quem não é inscrito aí também, sugiro se inscrever, cara. Tá recebendo sempre os vídeos em primeiro lugar. Porque às vezes eu posto vídeo, às vezes vocês não sabem quando eu postei o vídeo. Aí quando vocês estiverem inscritos no canal, vocês vão saber. Ainda mais se vocês deixarem o sininho ativado. Chegamos no local aqui, ó. Vou estacionar o carro meia boca. Entre na lancha. Cara, eu não consigo... será que eu vou dar um pulão aqui? Acho que vai dar ruim, hein? A gente tá com a vida no máximo, né? Ah, não consegue pular. Vai, Weixin. Pulei. Importante que ele já ajudou a gente, cara. Só de ter trazido a arma. Tá perfeito. Ilha Magazine. Nossa, 1.600 metros. Caramba. Pelo menos tem uma galera pra fazer companhia aqui, ó. Só que detalhe que não tem pneu, né? Dessa vez. Morto por explosivos. Tá, tem escapada da emboscada aqui, né? Atirar sem parar aqui, cara. Eu não sei se vai dar muito certo. Olha que da hora, o cara pulando, cara. Dá uma pausa aqui. Pra tentar pegar o cara melhor ali, ó. Boa. Nossa, caraca. Boa. Eu acho que se eu pegar esses quadradinhos máximo da tríade, eu consigo upar de nível. Eu acho, né? Eu espero que eu consiga upar logo, cara, nessa missão. Pra gente poder desbloquear a habilidade. Boa! Vai, Weixin, carrega essa arma aí, pelo amor de Deus. A gente tá com a mesma roupa deles, né? Boa. Conseguimos. Esse barco aqui na frente, ó. É deles também, hein? Toma aí, seus babacas. Agora vai explodir o carro. Carro não. A lancha. Acabou a nossa munição. Putz, que dó. Achei que ia carregar. Tá. Será que essa ilha aqui não é a ilha do Torneio Zodíaco? Eu já fiz o Torneio Zodíaco, só que eu não lancei o vídeo ainda.
Vocês vão entender o porquê depois. Provavelmente vai ser depois da história. A gente, no episódio final, eu vou lançar o Torneio Zodíaco. Porque ele ficou bastante grande e bem diferentão. É a Ilha do Torneio. Jack! Não é não. Jack! Jack, shit! Oh, fuck! Oh, fuck, man! You lied! You almost died! Fucking crazy! Fuck! Are you okay? Fuck, man! Oh, man! Calm down! I'm right here, brother. Thought I was gonna fucking die down there, man. Fuck! Thought I was gonna die like an animal, man. Fucking like a dog or something. Come on, brother. You okay? I got your back. Fuck! Fuck! Pelo menos ele não tá morto, né? A gente deu sorte. How'd they get you? Man, it was Big Smile Lee, man. These guys fucking grabbed me at the fucking funeral. Tossed me off the 18K, man. Yeah, they used you to get me to an ambush. Big Smile Lee. Fuck is worth the dog eyes, man. Fuck. Get him, Jack. Come to the lecture. Tell the others what happened. That'll be the end of Lee. Man, I don't want anything to do with any of this shit anymore. Sit on ye, broken nose. Lee, I'm done with all them, man. The dream about me is the sit on ye, you know? What did it get me? Winston's dead. Peggy's dead. For this fucked up shit, I couldn't sleep now. I know what you're saying. Man, they buried me alive, man! I know. You don't know! You don't know what it's like to be down there in a fucking box! I'm out, man! Caramba, velho. O cara tá pistola, né, mano? Também olha o que aconteceu com o cara, né? What do you want to do now, Jackie? The election's tomorrow. We want to check out the building, make sure that Big Smile Lee isn't planning any surprises. But we got some time to kill. I don't know. I almost bought it today, man. For real. I think I'm just gonna go take a walk or something. Got some shit to think about. Sure, man. It's cool. I'll see you tomorrow or something. All right. Don't do anything stupid. Beleza, mano. Completamos aqui a pontuação da tríade. Vamos ver se vai dar uma upada boa. Mais ou menos, cara. Eu acho que até o final do jogo a gente consegue upar pro nível 10. E, bom, a gente vai lá naquele lugar agora completar essa missão secundária aqui, ao menos que apareça alguma coisa no caminho. Se não der alguma coisa, se tudo é uma esperada, vamos ver se vai alguém vai ligar pra gente. E saiu todos os meus bônus, né? Pra variar. Deixa eu abrir o celular, contatos, estacionamento. Tá, ainda não tem nada, por enquanto. Vou pegar um refrigerantezinho aqui. Pra dar aquela bufada no dano. Agora a gente tá rico, mano. Agora a gente não precisa se preocupar com nada. Vou até comer um negocinho aqui também. Pra dar uma bufada ainda mais. Petinho de peixe. Valeu, meu querido. Obrigado, hein. Regeneração de saúde. Vou dar aquela bufada também. Bom, a gente se vê lá naquela missãozinha. Qualquer coisa, eu antecipo alguma coisa pra vocês. Agora sim, acho que a gente consegue completar essa missão, mano. Eu tinha tentado fazer ela, acho que no terceiro episódio, cara. E eu levei um sacode bonito. E agora a gente tá com a barra de vida muito melhor. E o ataque muito bufado. Acho que agora vai dar bom, hein? É pra dar. A gente tem que matar 30 pessoas aqui. O ruim é que a gente fica envenenado, a gente não pode correr. É que é só pegar o esquema que eles atacam duas vezes, ó. Ó, ele vai atacar duas vezes. A gente dá uma facada nele. Bom que essa faca é indestrutível. Agora a gente tá indo bem. Boa, toma. É só dar o contra-ataque e ser feliz. Tenta não levar hit nenhum, né? Mais importante ainda. O buff ali que a gente pegou, cara, ajudou muito.
buff, pra quem não sabe, é quando a gente pega uma um bônus e a gente aumenta a nossa skill. 20, ó. Mais 25 de saúde. Boa. Você ganhará saúde a cada 10 inimigos mortos. Beleza. Caramba, o cara deu 3 ataques consecutivos. Seus filhos da mãe. Ó, 24 mortes. Chegou muito bem. Toma. Nossa, tem... ó a galera que tá vindo. Tem até um gordão no meio. Resistente, filho da mãe, hein? Já era? Deu certo? Boa! Completamos tudo, cara. Rotação da tríade. Aumentou um pouquinho só. 1000 só a roupa de executor da tríade. Da hora, mano. Então é essa missão que tava faltando de evento pra gente poder fazer. Ok. Deixa eu ver agora, que agora eu fiquei... Ah, vá para a cama. Pra completar. Passeio por North Point. Ah, não. Isso aqui não é necessário pro 100%. Vá para a cama. Ok. Vamos dormir, então. Bora lá. Chegamos no apartamentinho do Wei Shen. Apartamento de luxo. Eu não sei se aqui tá o... Aqui é Aberdeen, se eu não me engano. Ah, não. Kennedy Town. Aberdeen é aquele lá que a gente pegou o pássaro, né? Eu queria ver se tinha algum pássaro por aqui. A gente compra algumas decorações, mas eu acho que essas decorações não são importantes pro 100% do jogo. Então vai para a cama. A gente vai ter que dormir com ele para poder passar pro outro dia, né? Então vai, Wei. Descansa essa sua mente. Descansa um pouco, vai. A gente acordou de noite. Tá, por enquanto nada. Ó, Jack mandou mensagem. Wei, venha me encontrar. Tenho algo para lhe mostrar. Bora encontrar o Jack, mano. Onde que ele tá? A eleição. Tá. Vou pegar meu carro super rápido. 1000 e pouquinho aqui. Até que dá pra fazer um trajeto. Geralmente quando eu corto o trajeto assim é porque ele é muito grande. E eu acho que eu já explorei a cidade bastante pra vocês, né? Geralmente eu faço assim, geralmente eu exploro bastante a cidade no começo, não corto os trajetos pra vocês olharem como que é o cenário. Só que chega uma hora depois que começa a ficar repetitivo, né? Tipo, ah, vai até um ponto, vai até o outro. E se a gente não cortar isso, o vídeo fica muito longo. Eu já me considero que eu faço um vídeo um pouco longo. 40, 50 minutos, né? Não tão longo, mas eles de algum jeito são longos. Aí imagina que 5 minutos de cada vídeo é um trajeto, né? Ou 15, né? Aí se soma 5, 5, 5. Acaba tomando um tempo a mais da história, né? O importante é que a gente completou todas as secundárias. Quase todas, né? Porque aquelas lá não é necessário por 100%. A gente completou os torneios. E depois vai vir as DLCs do jogo também. A cidade tá vazia, né? Uma impressão minha. Parece que tá meio vazio a cidade. Dá pra cortar caminho aqui, hein? Aqui embaixo, beleza. Chegamos então. Jackie! Jackie! The fuck? Caraca, mano. Fuck. Oh my god! Jackie! Ah! Fuck! Jackie! Motherfucker! Só cagada, velho. Hello, Mr. Shen. Or should I say, Officer Shen.
My name is Mr. Tom. Perhaps you heard of me? Fuck you! I'm no cop! Your friend Jackie didn't think so. He was most loyal. But then, I expect you wouldn't have told him anything. You must be a very dangerous man, Wei Shen. Son of a bitch, I'll kill you! Oh, save your energy, Mr. Shen. You'll need it. The last cop I had in this chair lasted almost 48 hours. Would you like to try for a new record? I understand your personal reasons for doing this, your history with the Sun On Yi. You do what must be done. There were rumors. Before I'm done with you, you will confirm them. And then you will die. That's what worries me, Wei. You're one of them. That's the attitude that makes us strong. Loyalty, discretion. Zhang will be disgraced, and Big Smile Li will be elected head of the Sun On Yi. Call me when he comes around. There's no rush. Que horror, velho. Rasteje para escapar. Beleza. Nossa, mano. Mas fico imaginando a dor, né, cara? Que horrível que deve ser. Bom que a gente tá com os bônus ativos ainda. Beleza. Ah, o cara vai ver a gente. Filho da mãe. Que agonia, cara. Tem que apertar algum botão. Nossa! Cara, eu tô sem reação, velho. Eu não lembrava dessa parte. Esse capítulo é difícil. A gente tá muito fraco, né? Pior que não tem nada por aqui. A gente tá tão devagar. Não dá nem pra explorar, mano. Olha os buracos que ele tá, mano. O cara tá todo esburacado. Todo ferrado, velho. Ó, tem um maluco ali. Derrote a trade inimiga. Esse cara é novo, né? Até agora a gente não viu esse chefão ainda. Toma, babaca. O Wei tá pistola, mano. Bebendo água, né? Faz bem pra saúde. A gente tá só ajudando ele a ficar mais hidratado. Nada demais, tá, gente? Ó. Tá desnorteadão, cara. Vai, Wei. Pra hoje, cara. Se recupera aí, velho. Você tá com... os buffs de vida ali em cima. Vai ter que ser stealth, será? Ah, a gente já voltou, normal? Beleza. Vem! Vem que eu já tô normal. Eu não sei o que aconteceu, mas a gente já se recuperou. Nossa. Toma aí, ó. Toma. Toma. Engraçado que tá todo mundo caindo nos meus golpes, né? Ó. Ah, esse aqui é mais ligeiro, esse cara. Ah, esse aqui, ele sempre pega aqui o dano, né? Vem, então. Não sei pra onde, mas só vem. Boa. Eu quero tentar jogar esse cara aqui, ó. Peraí. Vem. Nossa, velho. Esse aqui é pesado, mano.
Tem mais. Vem. Vou jogar ele lá no elevador. Que top, mano. Calma. Onde que dá pra jogar ele? No fogão? Ah, no fogão aqui, ó. Nossa! Caraca, velho. Já era, né? Fritou a cabeça do maluco, literalmente. E aí, não tem mais nada por aqui? Vai ter uma sala. Ah, mas é sala de spawn. Fugir mesmo. Tá, escape do edifício. Beleza. Caraca. Ele vai no descalço mesmo, né? Peraí. Nossa, que top, velho. Ai, vai cair. Caraca. Tem que apertar. Nossa, que botão horrível de apertar. Com o dedinho. Mano, é muito alto, cara. Eu aqui já tava cagando na calça já. Cadê? Dá pra jogar ele por aqui? Não, pera aí, não era aqui que eu queria jogar ele. Aqui, ó, nesse painel aqui, ó. Caraca, velho. Por que que eu tô jogando eles nesses lugares? Pra pegar bônus de tríade, né? Ó, finalização. Inimigo abatido, caramba, mano. Vem, na churrasqueira. Toma aí. Fazer um churrasco de cabeça. Vem. Ah, você vai resistir? Pera aí. Fazer um churrasquinho também aqui, ó. Eita, bugou a animação, hein. Boa. Tem mais. A gente vai ter que ir no stealth aqui, tomar cuidado com ele, cara. Eu não sei se eu consigo dar um pulo aqui, mas eu acho que a gente vai morrer, cara. Se eu der esse pulo. É, eu acho que é isso aqui, ó. Vou ter que vir pra aqui e depois... Boa. E agora... Boa. Caraca, velho. O Way aqui tá... Pistola, mano. O cara tá muito louco, velho. Aqui que entra, beleza. Pelo menos a gente tá armado agora, cara. Ó. Oh. Boa. Agora que o jogo ensinou a gente como liga a lanterna da arma. E eu até agora não sabia como fazia isso. Mas tá, né? A gente não reclama, né? Se o jogo ensinou agora... Beleza. Tiroteio agora, mano. Olha o vidro quebrando, que louco. Nossa. Eu não gosto de escopeta, cara. Por causa do tiro dela. Ele abre muito, né? Que negócio explode? Vai. Beleza. Precisava pegar uma outra arma. Tá, tem umas pistolas por aqui, mas eu não queria pistola. Eu quero aquela ali que ele tá, ó. Bem, então. Boa. Tomou na fuça. Ah, a mesma arma. Esse aqui, será? Ah, esse aqui que é bom, cara. Acho que essa aqui é a melhor arma que tem no jogo, cara. Posso estar errado. Mas pelo menos pra mim é a minha preferida, cara. A mira dela é bem... Bem precisa, sabe? Nossa, velho. Desculpa, meus queridos. Foi necessário pra minha sobrevivência. Cadê? Fica pra cá. Opa, bugou. Mira bugou totalmente ali. Beleza, cadê o outro? Ó, como que ela é precisa, ó. Não precisa nem tanto de esforço assim pra
pra acertar o tiro. Essa missão aqui tem bastante coisa. Eu acho que aqui a gente já consegue upar, hein? A tríade, hein? Tiro na cabeça. O maluco bugou ali também. Cadê? Vai aparecer? Deixa eu usar o negócio ali. Ó. Nossa. Tem mais um ali que eu não tô vendo? Ah, lá em cima. Beleza, foi. Deixa eu vir por aqui em cima, acho que vai dar bom, será? Toma. Tem mais? Nossa, velho. Ajuda muito, né, cara, esses... Não cai, não. Cai de maduro, não. Ai. Quase que a gente caiu de maduro agora. Eu espero que aqui não tenha nenhum coletável, cara. Eu acho que não. Tem que ser sacanagem do jogo colocar um negócio aqui. Vou pegar um... Não dá pra pegar um refrigerantezinho? Eita, quem são esses malucos aí? Tá, vem. Vem. NPC diferente, hein? Ó. Ah, é? Você vai me pegar mesmo? Toma. Ai, caramba. Tomei agora, hein? Boa. Eles são mais fortes que o normal, esses caras aqui. Toma. Eita, bugou. Agora foi. Aê, um foi. Só falta sua vez agora, meu querido. Desiste aí. Tenta pegar ele. Vem. Nossa. Já era? Boa. I suppose I should be impressed. You defeating my men like that. I am not. Now. Where were we? Caraca, mano. Olha o tamanho do machado do maluco. Então vem, derrote o Sr. Tong. Bem, eu acho que é só desarmar. Deve ser tranquilo. Bem, ataca. Your determination is impressive. Boa. Fuck you. Mano, o jogo tá fácil até, cara. Porque, ó, a gente dá o contra-ataque e ataca. You'll never win. Hit it. Nossa. Que cena bonita, mano. I'm sorry, Jackie. Fuck. Lee. Fuck. You did this, Lee. And I'm coming for you. Motherfucker. Tá. Eu acho que... Eu não consegui ler, mas vai estar traduzido pra vocês. Provavelmente a gente vai ter que correr atrás do sorrisão Lee. Porque é ele que fez tudo isso, cara. E olha essa machete, mano. Ah, pena que a gente não consegue pegar ela pra gente. Ah, ela sumiu. Caraca, velho. Que vacilo. Tá, vem. Então vem. Vocês querem lutar? Beleza. Opa. Toma aí. Vai. Um de cada vez. E a gente já tá com terno de novo, né? Nada a ver. Não era nem essa roupa que eu queria. Provavelmente faz parte do jogo, né? A gente tem que... É obrigatório pegar ela. Então dirija-se para o complexo do Sorrisão Lee. Beleza. 1.800 metros. Cara, é longe, hein? Longe pra caramba. Mas vamos lá, mano. Missão da história... Here and now, making
chairman, would be disastrous for Sanonji. You are an officer of the law, same as me. Wait, if you have a problem with me, then let's sort it out ourselves, okay? We don't need to bring Han into this. That's the attitude that makes us strong. Loyalty, discretion, used to be more common. I'm here for Miss Billy. I take it you've heard of Big Smiley. That's what worries me, Wayne. You're one of them. Where you cross Pedro, he's cut you off. Anything happens to me, you look after him here, okay? Man, it was Big Smiley, man. This guy's fucking grabbing the funeral. Toss me off the ATK, man. You show your true colors tonight, brother. Oh, God! I'm sorry, please! No, no, no! You must stop this fight at once. We must be united against our true enemies. No matter what happens, Jackie, I won't leave you behind. I always come back for you. You were my best friend, man. Cortei o diálogo porque são só linhas de diálogo da história, que fica se repetindo. Pelo menos teve alguma coisa aí, né? O Wei tá refletindo nas ações deles na Sanonji, por que ele não parou? Ele mesmo que causou tudo isso, cara. Tá, vai para a parte de trás do complexo. Mata toda essa galera aqui. Começar com esse aqui, ó. Esse aqui geralmente é o mais forte. Ah, você vai vir com a machadinha mesmo? É sério? Os caras estão todos... tudo armado ali, ó. Nossa. Eu não sei se é porque a gente tá sangue no zóio, mas eu tô sentindo que a gente tá muito mais forte que o normal. Claro, a gente já tá com todos os upgrades, né? Mas eu acho que isso faz reflexão por a gente tá muito pistolado. Não sei. Ó. Quase hit kill, velho. Infiltre-se no complexo. Beleza. Vamos lá. Essa área aqui eu não sabia que era dele, não. Eu tenho que subir aqui, porque eu já peguei uma caixa aqui, então acho que já conheço mais ou menos os esquemas. Subir aqui, ó. Parkour, velho. Cara, tô achando da hora essa missão, hein, mano. Toma aí, otário. Tô. Já era. Sem dó nem piedade. Boa. Antecipa ali já, ó. Eu acho que não era pra ter feito isso, mas... já fiz. Cadê, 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 cadê? Toma aí. E tá chovendo, né, mano? Como toda missão desse jogo sempre tá chovendo. Incrível que esse jogo não muda o clima. Não sei se Hong Kong é uma cidade tão chuvosa assim. Alguém... nos comentários aí. Se souber, por favor, fique à vontade pra comentar. Ó, caramba, o cara tem um monte de equipamento top aqui, ó. Tem até jornal passando. Ao cair, segura. Ah, beleza. Nossa. Beleza. Achei que a gente ia cair pra sempre. Cadê o cara? Ali, ó. Peraí. Peraí. Boa. Cadê o resto? Cadê o resto? Nossa, velho. Você recupera aí, Wei. Esse tiro cego, muito da hora, né? Depois que implementaram isso nos jogos, ficou muito da hora, cara. A perspectiva de tiro. Mano, o acerto de conta tá muito louco aqui, cara. Boa! Cadê, cadê, cadê? Cadê vocês? Tão com medo? Agora vocês estão com medo, né? Na hora do fight... cadê? Já era? Nossa, mano. Ah!
Beleza, vou pegar mais munição aqui. Boa, 120. Perfeito. Vai até o restaurante. Tem um restaurante aqui atrás? Ah, esse grandão. Show. Derrota os bandidos. Eita, gordão, calma aí. Calma aí, senão eu vou acabar com toda a minha munição. Ixi, tem... Deixa passar esses inocentes aí. Vai, galera, sai daí, velho. Seus filho da mãe. Que não é uma boa matar inocente, velho. Beleza, beleza. O cara falando, eu não deveria ter nunca vindo pra cá. Só que ele não completou o diálogo. Ele ia falar alguma coisa da mulher dele. Minha mulher... Acho que minha mulher não ia deixar, alguma coisa assim. Pelo que deu pra entender, né? Era isso. Tá, tem uma... Mr. Hongstan, ó! Hã? Don't be stupid! Tá, é o Sorrisão Lee. E o rabinho de cavalo lá, né? Mano, o jogo tá muito fácil, cara. Com essa vida minha... Upada no talo. Nossa, que da hora. Não sabia disso não. Consegue atirar no aquário. Beleza, cadê? Não tem ninguém ali. Que isso? Boa, mano. Matei o carinha lá já. Eu não sei se ele ia fugir ou não. Cadê? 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 Tá, a gente tem que encontrar o Sorrisão Lee agora. Olha que da hora, cara. Ah, tem um peixe ali. O peixe não tá morto, cara? Oh. Devido ao tempo que eu já atirei ali. Ó, esse cara morreu já, hein? Surprise! Nossa! Shit. Time to die, Lee. Fuck you. Te levou um tiro de shotgun e não morreu, cara. Caramba, hein? O Eixen tancudo. Persiga Sorrisão, Lee. Ah, mas essa perseguição vai ser horrível. Tá todo ferrado, velho. Agora voltou. Caramba, você recuperou rápido de um tiro, hein? Cuidado pra não cair aqui. Será que a gente vai se perseguir de barco? É. Vai. Ai, que mentira. Caraca, que mentira, velho. Eita, tá bugado. Nossa. Quer ver que esse cara vai fugir? A gente não vai conseguir pegar ele. Eita, o cara tá ali. Pô, ele poderia ter fugido muito bem, né? Piece of fucking shit. Fuck! How does it feel, pig? To know that your boss sold you out. And you fucked your way almost as bad as you fucked Jackie. You were supposed to die with Winston. Dog Eyes blew that. And that poke guy Tong. Fucking worthless London. But that's okay. Because I am gonna enjoy killing you myself. Fuck you. Boa. Oi, Toa! Boa! Aí sim. A gente tá desnorteado, mas a gente consegue dar contra-ataque.
Já era? Vai. Você não consegue bater, sim, é só contra-atacar. Vai. Só vem. Esperar ele, ó. É no tempo dele. Deixa eu vir pra cá. Beleza. Agora sim. Vai. Nossa. Joga o sorrisão no picador de gelo. Caraca, velho. Nossa, mano. Carne moída. É, Weixin, você tá arrependido de tudo que você fez? De tudo que você causou? Pesado, hein? Easy there, Wei. This man is in my custody. Yes, sir. You okay? Yeah. Where's Pendrew? He's up for promotion. Interpol. He's done with us. He's dirty, Raymond. He outed me to Big Smile Lee. Take it from me, Wei. Whatever you heard, it won't matter. The only voice they hear is Pendrew's. You did what you came here to do. All right? Let's get you cleaned up. E as outras pessoas, será que sobreviveram? A senhora Shu, o cara lá da tríade. Porque eu acho que nem todo mundo morreu, né? Jay? The fuck? What the hell? Superintendent Pendrew, I'm surprised to see you. You're the one who chased my boys away? Poe, you know why I'm here. I can imagine all sorts of reasons. I'm sure you will tell me. I'm moving on to greener pastures, but not without taking care of some unfinished business with you and Sonny first. We had a deal, did we not, Pendrew? I gave you the three tigers. It made your career. And I let you and Sonny continue operating. A sacrifice you were willing to make. At the time. I'm putting Sonny away, and with you gone, I'll finish this once and for all. The only difference between you and me is... I know... what I am. Caraca, mano, que mensagem. Jesus Christ. Pendrew, I've got you, you son of a bitch. Filho da mãe, cara. What would you like me to say? Whatever I did, I made Hong Kong a better place. I served the greater good. But you let them get to you.
You abandoned your duty, officer, and became one of them. You deserve to be handed over to Big Smile Lee. Did I? Well, Pendrew, I guess everyone gets what he deserves. Including you. You ready for life in prison? What? Because all your old buddies are gonna be waiting for you. I made sure they found out what you did to Uncle Poe. That's a fucking death sentence! I know. Where you can't! I won't last a day in there! That's the plan. Já era, meu querido. Já era. Inspector. Officer? I just wanted to say thanks. For what? It's me who should for be... For helping me close cases. Do something I could feel good about. Hell, for helping me stay sane. My pleasure. So, what are you going to do now? I don't know. Job's over, but I don't really have anywhere else to go. Strange to say it after all that's happened, but Hong Kong kind of feels like home. Yeah. But which Hong Kong, officer? Hmm. And what about Wei Shen? He proved himself to be loyal to me, one way or the other. And isn't that what really matters? Leave him be. Yes, Aunt Jane. Drive. Então é isso. Eles estavam vivos, pegou a gente no flagra. Porém, a Sanoi tá intacta, né? Que a gente ajudou ele de uma forma ou de outra. E é isso, gente. Completamos o Sleeping Dogs Definitive Edition. Muito boa a história, cara. Eu não lembrava que ela era assim. Eu não lembrava de nada da história, pra ser sincero. Gostei muito de ter entendido a história agora realmente, né? E espero que vocês tenham gostado também. E eu não sei se nas DLCs vai contar a história pós-história, né? Tipo, o depois do que aconteceu. E eu vou descobrir isso com vocês porque eu nunca joguei as DLCs desse jogo. Tô animado, cara. Tô animado, gostei bastante. Completamos aí o 100%. Eu espero que tenha completado literalmente o 100%. A gente vai ver isso agora. Aqui o pós-crédito, sorrisão ali. Completa experiência da tríade. Subimos. Cara, não subiu ainda o máximo. Eu não sei como que a gente vai fazer pra subir o resto, cara. A gente ganhou 350 mil, relatório da HKPD, Superintendente Thomas Pendrell e traje da polícia a paisana. Beleza, cara. Putz, agora eu fiquei... Ó, fim do jogo. Parabéns por terminar o jogo, você pode continuar jogando para completar qualquer conteúdo restante e os desafios. Porém, se a gente abrir o mapa, não tem mais nada pra gente fazer, né? O que tem agora é umas briguinhas de galo que tem aqui, tem esse restante. E se a gente vir agora aqui em estatísticas... E aqui, ó, tá aqui, eventos completos 28 de 27? Como assim? Tá faltando um ainda? Agora sim, ó, ficou faltando um evento aleatório pra completar. Vou ter que pegar esse cara aqui e colocar ali, ó. Vem aqui, meu querido, vem aqui, meu querido. Eita, calma. Perfeito, mano, vai embora, vai. Vai com Deus. Agora sim, ó, evento completo. Perfeito, era o último que eu precisava. Vamos ver se agora aparece. Aqui, ó. Estatísticas. Deixa eu ver se vai aparecer agora. Eventos completos, 28 e 28, cara. Agora sim, completamos tudo. 100% garantido. Colecionáveis, a gente pegou todos, como vocês podem ver. 100%, 100%, 100%, 100%. Se a gente vir aqui em conteúdos... a gente tem os veículos, as roupas. Tem algumas coisas que eu não comprei ainda. E onde que tá aqui, ó, estatísticas. Eu quero ver a porcentagem. 100% progresso da história. Então o jogo tá completo 100%, né? De uma forma ou de outra, o jogo completou 100%. Só que ficou faltando a melhoria da tríade. E eu não sei como que a gente vai desbloquear isso. Então essa foi a série do Sleeping Dogs aqui no canal. Eu curti demais. Espero que vocês tenham curtido também. Se você curtiu, não esquece de deixar o like. Vai ajudar muito o canal. Pra quem não é inscrito também, sugiro se inscrever. E eu vou trazer mais dois vídeos ainda à parte, que é completando essas missões lá do tempo, né? Matando a galera. E eu vou trazer um outro vídeo também, como não listado,
da gente comprando todas as roupas e os veículos que faltou no jogo, tá? Então depois desse vídeo, vou trazer algum desses vídeos que vai estar tudo na playlist aí. Eu vou deixar o link na descrição. Então, valeu por todo mundo que assistiu o vídeo. A gente se encontra no próximo. Tamo junto. Muito obrigado. E falou.